E aí pessoal, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta. Hoje vou apresentar para vocês aqui, eu tô com o Onix 2015 1.4, tá? LTZ. Esse carro chegou pra gente aqui, esse aqui, com um sintoma de grilagem, tá? Ele tava grilando. Esse carro, o nosso cliente já tem ele há 3 meses e esse carro apresentava essa grilagem baixa, então ele não estava incomodando, né? Então agora há 10 dias atrás aí até o presente momento ele começou a aumentar e ele trouxe pra gente. Nos primeiros momentos aí a gente viu que esse carro estava perdendo um AF e esse carro também não estava com o ajuste de combustível de curto e a longo prazo correto, né? Esse carro estava na gasolina, porém estava com a configuração para o álcool. Então era um dos motivos aí dele estar grilando. Então a gente tirou esse combustível, colocou um outro combustível melhor, colocamos uma gasolina aditivada. Fizemos o ajuste para a gasolina somente, né, diminuindo aí a taxa de álcool na injeção, né? Mas o carro não aceita, não aceitava, não aceitava. Você fazia, você voltava pro álcool, o carro funcionava beleza, porém ficava, né, grilando aí. E a gente foi fazer uns testes, né, fazendo aí os nossos processos aí de diagnóstico, né? A gente baixou o combustível, trocou o combustível, colocou, fez o ajuste de AF, fez o ajuste curto e a longo prazo aí, né, do combustível. E também tinha um outro problema também, que o sensor de temperatura externa desse carro estava medindo menos 11 graus, tá? Mas não era o problema do funcionamento. E fazendo esse ajuste, o carro ele funcionava, beleza, tá? Pegava normal. Porém, na hora que você ia precisar do carro, o carro muito lerdo para responder e dava pipoco, né? Então já levantou um alerta pra gente, porque o Onix 1.0, 1.4, Spin, Prisma, já tem um histórico de que os dummies do comando, eles costumam sair da posição correta, da posição original. Então, o que a gente fez aqui em primeira instância? A gente entrou com o osciloscópio para poder fazer aqui a leitura, né, do sincronismo do motor. Eu vou estar mostrando para vocês aí que esse sincronismo aqui, se eu não me engano agora de memória aqui na cabeça, o sensor CKP com CMP, ele teria que dar no terceiro ponto, no terceiro dente da roda fônica, com o início do segundo, no término do primeiro dente maior, tá? E ele aqui estava encontrando no segundo dente, tá? Então a gente já conseguiu observar aí que tem alguma coisa de errado nesse sincronismo aí, tá? E depois, para a gente ter uma certeza aí, né, antes da gente estar condenando aí um componente, né, que não é muito barato, a gente entrou com o osciloscópio novamente, tá? Com TVA, com o transdutor aqui, que a gente vai pegar o vácuo do motor, tá? Vou mostrar para vocês aqui agorinha, juntamente com o sensor de rotação aqui, pra gente pegar a referência e contar, tá? Vou mostrar para vocês. Bom, aí ó, aqui ó, estamos com o Onix aqui, pegamos o sinal do sensor de rotação e o sinal de fase aqui do comando. Estamos com ele conectado aqui, já fizemos a leitura aqui. Então vamos prestar atenção aqui. Bom, esse aqui ó, é o primeiro dentão, tá? Do sensor de fase, e daqui é o segundo. As referências que a gente tem é que esse daqui ó, o primeiro dentão, no final dele, junto com o sensor de rotação aqui, tem que se encontrar com o terceiro dente do sensor de rotação, certo? Então vamos contar aqui. Aqui ó, um dente, dois dentes, tá vendo? Três dentes. Bom, no primeiro momento aqui já nos mostra que a gente tem um problema de sincronismo. Pode ser porventura com o defeito do próprio comando, tá? Então agora vamos fazer outro teste aqui para a gente ver os cilindros aí, para a gente tentar detectar onde que pode estar essa falha, se pode ser
no próprio comando ou se pode apenas ser um problema de sincronismo aí do motor. Você não vai entender muito, mas esse daqui é a onda, tá? Esse de baixo é o sensor de rotação que a gente pega a referência do giro do motor, tá? E essa onda azul aqui em cima é referente às válvulas do comando, tá? Válvula de escape e válvula de admissão. Então aí já tem uma deficiência, tá? Essa daqui é uma das deficiências que ela está demorando no fechamento da válvula. Então pessoal, voltando aí, continuando aqui, né? O defeito aqui do Onix, né? Que era referente ao comando. Vocês têm visto aí que eu tinha mostrado para vocês aí no osciloscópio, né? Mostrando aí que estava fora de sincronismo, né? Pegando aí o sensor de fase, sensor de rotação, né? E após usando um transdutor aí, eu consegui pegar os sinais das válvulas, né? Juntamente com o sinal CKP, né? Com o sensor de rotação. Então, com todos os testes aí, o defeito do carro que chegou pra gente é proveniente do comando, tá? Problema no terceiro e no quarto cilindro. Os danos do comando aqui, galera, ele torceu, tá? Esses 4 gomos aqui do comando ele torceu, então tava fazendo com que atrasasse o ponto aí, né, de fechamento da válvula. Esse aqui é o comando novo, tá? Comando maciço, que a gente vai instalar agora no carro aí, tá? Vou mostrar pra você como foi o procedimento aqui. Chegue, por favor, Fernando. Aqui, galera, no meu método de trabalho aqui, eu não preciso tirar o cabeçote, tá? Porque por mais que eu remova o cabeçote aqui, eu precisaria tirar a gaiola, tá? Então eu não, no meu procedimento aqui, eu não tiro, né, a gaiola, porque para mim poder tirar a gaiola aqui, eu tenho que tirar o cabeçote. E aí eu tenho que levar o cabeçote para fazer plana, né? Tem que colocar um jogo de junta aí, né? Trocar a junta de cabeçote. Então nesse procedimento aqui, eu não preciso tirar o cabeçote, tá? Eu uso apenas uma peça aqui. Eu uso essa ferramenta aqui, que é usado nos motores, né? Já da GM mesmo, para poder tirar os tuchos, tirar os balancinhos, né? Então eu uso essa ferramenta aqui do GM e do Celta Classic, né? A gente usa uma outra arruelinha. Essa aqui foi adaptada aqui para poder dar um espaço que a gente coloca aqui para poder abaixar a válvula, né? Com o comando no lugar, a gente abaixa a válvula e tira os balancinhos aqui para poder a gente remover o comando, tá? Então para poder fazer esse procedimento aqui, a gente coloca o motor no ponto. Após colocar no ponto, se vocês quiserem, né, também não tem problema, porque como a gente vai desmontar, a gente precisa colocar os comandos, os pistões no meio, certo? Não em PMS, que seria os dois da lateral para cima e os dois do meio para baixo. Então a gente coloca alinhado para a gente poder abaixar as válvulas, né, e não ter problema com o empeno de válvula. Então a gente abaixa as válvulas para poder remover os balancinhos. Então para a gente poder tirar aqui o comando, galera, eu tiro aqui a bateria, a base da bateria, a gente tira aqui o módulo, né, do local da caixinha onde ele trava, e a gente consegue remover ele aqui totalmente. É um custo a menos, né, para o nosso cliente, né, e para a gente também é um ganho de tempo. Então a gente eu consigo fazer esse serviço aqui com o cabeçote no lugar. E é muito mais prático e muito mais rápido também para o cliente. Então eu já vou fazer a montagem aqui, vou mostrar para vocês, tá? Como que a gente procede aqui, tudo certinho, beleza? Acompanhe aí. Aí pessoal, eu não mostrei aqui eu colocando o comando, porque eu tô sozinho aqui, e aí tá meio corrido. Mas assim, ó, esse aqui é o comando velho, eu vou só fazer uma demonstração aqui para vocês, tá? O comando aqui, o novo já tá no lugar. Beleza? Já tá no lugar aqui. Já tá travado aqui com a meia lua, que ele vai travado aqui por dentro, tá? 2 Allen 5, beleza? E aqui, pessoal, então o serviço que vocês vão fazer, né? Vocês vão remover ele aqui, beleza? Para poder vocês tirar ele, vocês vêm aqui, ó, do lado da caixa de fusível, ó. Vocês jogam a bundinha do comando aqui e vocês vão passar por aqui e ele vai sair. Do mesmo jeito vai ser para poder instalar ele, beleza? Vou demonstrar aqui para vocês agora outra coisa.
como que eu vou colocar aqui, como que procede para colocar e para remover, né, o balancinho, beleza? Então confere aí comigo aí, ó. Vamos lá. Eu vou usar aqui um parafuso 10, deixa eu achar ele aqui. Tá aqui. Então essa parte aqui eu vou colocar na válvula, beleza? Então vamos aqui, ó. Vamos apoiar ele aqui. Apoia certinho lá dentro da válvula. Tá correto lá. A gente vai usar aqui uma chave 11 e uma 10. Vou apertar com a 10. Aperta na onde? Com a 11 a gente vai apertar aqui o bracinho aqui. Então vamos. Essa parte aqui da ferramenta não pode encostar aqui na base do cabeçote, porque senão a válvula não desce. Então vamos lá. Ó, conferindo aí, abaixando. Beleza, vamos ver agora se entra. Então, da forma correta, tá, pessoal? Isso aqui vai no tucho, tá? Sim. E essa parte aqui vai na válvula. Essa pastilha vai na válvula e esse cônicozinho aqui, cilíndrico, vai no tucho. Então vamos lá. Baixando aqui. Ó, coloquei aqui, certo? Agora vamos retornar a válvula. E tá concluído aí. Então assim, pessoal, aqui a gente faz esse serviço aqui, esse procedimento aí, válvula por válvula, beleza? Então demonstrando aí certinho para vocês como é que eu faço aqui a troca desse comando. Encaixa aqui, beleza? Tá encaixadinho certinho. Do lado de cá também tá certinho, travado. Então isso a gente vai fazer com todos as válvulas aqui, todos os balancinhos aqui do comando, beleza? Todos. Bom, pessoal, já está bastante avançado aqui agora. Já montei o comando de válvulas, já coloquei aqui as bobinas, as velas aqui, suporte da bateria, né, o módulo. Aí agora vou fazer o ponto de sincronismo aqui do motor, montar e dar partida aí pra gente ver o resultado aí. Correia dentada aí montada, já foi colocada aí no ponto de fasagem certinho. Agora a gente vai para montagem aqui agora, poder ir para os finalmente. Aí pessoal, funcionou o carro, certo? Estamos aqui com o osciloscópio para poder conferir de novo o ponto. Agora está correto no terceiro dente, certo? Então o carro está no ponto aí certinho. E aí pessoal, beleza? Vou falar um negócio pra vocês aí. Conseguimos terminar o Onix, certo? Deu trabalho, muito trabalho. Esse carro aí tava com 3 tipos de falha, certo? A primeira falha desse carro, ele tava com os games do comando virado, certo? Ele estava fora do ponto, tá? Ele estava com uma deficiência de aterramento também, beleza? Na verdade são 4 falhas. A quarta falha desse carro aqui também, ele estava muito carbonizado, né? Até porque foi um dos motivos que esse carro veio pra gente aí, porque estava grilando, né? Então a gente conseguiu corrigir todos esses defeitos aí, mas a gente conseguiu resolver aí, né? Eu, juntamente com a equipe aí, junto com meu pai, né? Ele é meio tímido, ele não gosta muito de aparecer aí, né? Mas graças a ele, né? A sua sabedoria aí, o seu conhecimento, a gente conseguiu chegar no denominador, né? O carro está funcionando perfeitamente. Então a gente teve que fazer uma descarbonização aí dos pistão, né? Para poder ter um funcionamento perfeito aí. Então, galera, se vocês pegarem aí um Onix, tá? Quebrar a cabeça, tudo aqui a gente trabalhou em cima de diagnóstico usando um osciloscópio, porque com o scanner
não tinha avaria, não tinha gravação de DTC no módulo de injeção, né? Então a gente conseguiu verificar o sincronismo do motor através do osciloscópio, a abertura e fechamento do tempo aí das válvulas de admissão e escape. Então foi onde a gente descobriu que o comando estava com os ganos torcidos, né? Então a gente conseguiu fazer toda a adaptação do combustível aí, fizemos a descarbonização, montamos o carro. Foi um sucesso, funcionou perfeitamente. Eu vou mostrar para vocês aí o funcionamento dele. Aí, pessoal, ó, funcionando certinho aí, beleza? É isso aí, galera. Valeu, hein? Então, quem gostou aí, curte, tá? Se inscreva no nosso canal aí. A gente agradece. Abraço.